fala em Copa do Mundo de 2014 para Natal, logo se remete a obras de mobilidade urbana. São dois fatos, mas um atraiu o outro. Foi a Copa do Mundo de 2014 que viabilizou o financiamento de quase 400 milhões de reais da Caixa Econômica para a Prefeitura de Natal realizar as obras de mobilidade. Opa, realizar obras de mobilidade, mas as obras ainda não saíram do papel. Nós estamos há pouco mais de 2 anos da Copa do Mundo de 2014, mas temos as obras de mobilidade urbana ainda apenas no sonho da população e no papel dos gestores. Isso porque para as obras de mobilidade urbana serem retiradas do papel, serem de fato executadas, há necessidade não só desse investimento da Caixa, que já disse que vai autorizar, mas há necessidade de uma contrapartida da Prefeitura Municipal de Natal. São necessários quase 5 milhões de reais para a Prefeitura Municipal de Natal oferecer como contrapartida para a Caixa Econômica. São necessários outros 25 milhões de reais para a Prefeitura de Natal pagar, custear as desapropriações. O problema é, a Prefeitura Municipal de Natal, que vive uma situação financeira delicadíssima, tem 30 milhões de reais para desembolsar nesse momento? Não, não tem. E exatamente por isso, as obras de mobilidade urbana estão emperradas. O governo Rosalba Ciarline já ofereceu ajuda para a Prefeitura Municipal de Natal. A proposta de líderes políticos, como o deputado federal Henrique Eduardo Alves, é de um esforço concentrado entre governo do estado e Prefeitura de Natal para viabilizarem as obras da Copa do Mundo de 2014. Mas agora nós somos surpreendidos, todos nós, com a declaração da prefeita de Natal, Micarla de Souza. Ignorando a situação financeira que toda a população conhece, a prefeita de Natal vai para a imprensa e diz que não. Que a prefeitura não precisa de ajuda do governo do estado. Que, pelo contrário, a prefeitura pode ajudar o governo do estado. Seria piada? Não. É uma declaração oficial de uma prefeita que certamente não conhece os cofres públicos do município que administra. Ou, certamente, ainda não sabe da gravidade que será caso as obras de mobilidade da Copa do Mundo não sejam viabilizadas a tempo da Copa do Mundo.